leis e decretos escritas pelo Criador. Vejo homens alterando os parágrafos que ele pensou. Vejo Deus sendo traído pelo bichinho que criou. Nossa vida é a carta que o gentil para pra ler. Comunica a mensagem que na terra se vem a trazer. Nossa história é feita a punho, escrita por Deus Senhor. Testifica bom testemunho, cheia de luz em meio ao labor. Não queira ditar ao destro escritor, ele sabe o que escrever. Não queira mudar o tema do autor com o final que você não quer ler. Não queira mudar o tema do autor com o final que você não quer ler. Com o final que você não quer ler. É relato, mas é carta. É preciso paz interior. A história fica mais linda escrita por Deus escritor. Boa carta comunica que há um ser de infinito poder que restaura, modifica, enriquece, faz florescer. E o impossível faz acontecer. O testemunho, o entrar e sair, o ir e vir, é a carta que comunica aos homens de onde se vem, para onde se vai, o preço a pagar e o fim a se ter. Ei você aí, a sua carta comunica o quê? Céu ou abismo? Escritor pode ir além. Não queira ditar ao destro escritor, ele sabe o que escrever. Não queira mudar o tema do autor com o final que você não quer ler. Não queira ditar ao destro escritor, ele sabe o que escrever. Não queira mudar o tema do autor com o final que você não quer ler. Com o final que você não quer ler.